Então, galera, vamos lá. Como é que eu faço aqui? Vamos ver aqui como é que eu faço. Não tá tendo tutorial, não tá tendo nada. O que é isso aqui? Tenho que andar pra cá. Então vamos lá, então tem que botar no inventário a pá, né? E o que mais agora? Aqui solta, aqui pega, e é só isso? Tem que pegar agora o que? A planta pra plantar. Então vamos ver aqui. Bom trabalho. Coloque a árvore aqui. Ok, então vamos sair daqui um pouquinho. Galera, é um jogo que você tem que ter umas intuições aqui pra fazer as coisas, porque não é tão facinho não, viu? Ok, plantou a árvore. Agora eu vou pegar o regador aqui. Vamos molhar a árvore. Não é tão intuitivo assim não, viu, galera? Deveria ter uma auto-explicação aqui no início do jogo para poder a gente pegar as manhas, né? Não ir adivinhando as coisas. Que não é todo mundo que sabe ler inglês também, né? Então isso aí tem que fazer uma correçãozinha aí. Mas vamos lá. Aqui solta, aqui pega. Então vamos regar essa árvore para ela crescer. Ok. Coletar. Okay, então vamos lá. E mais agora, vamos andar um pouquinho aqui para ver o que é que falta. Então, pera aí. Galera, tô meio perdido aqui no jogo, hein? Mas vamos lá. Ok, entendi. A gente coleta a árvore quando ela cresce. Então, beleza, vamos lá. Então vamos pegar aqui a pá. Vamos aqui pro inventário. Fazer logo o buraquinho aqui. Sair de perto daqui para ver se eu consigo. Inventário. Deixa eu ver como é. E o inventário? Ah, entendi. Tem que comprar mais árvores. Ok. Just a tree. Vamos comprar então duas. Apenas uma árvore. Então vamos lá. Então vamos lá. Deixa eu ver você.
pegar essa árvore aqui. Eu não quero assistir o vídeo, galera, porque eu quero ganhar moedas de forma só com o meu trabalho mesmo aqui. Então vamos lá pegar essa árvore, plantar ela. E é isso, galera. O jogo basicamente é isso. Você tem que ganhar dinheiro comprando árvore, plantando, né? Agora vamos pegar o regador. Voltamos pra cá. A gente dá uma regada aqui na planta, ela crescer, pra gente poder coletar a planta. Então vamos lá. Pronto. Agora vamos coletar a planta. Ok. Então vamos lá, vamos pegar mais outra árvore. Acho que é o jogo, entendeu? Buscamos outra árvore. É, você vai buscar outra árvore. Plantamos. Regamos. Deixa ela crescer. E é isso, galera. A gente vai multiplicando. Ó, porque se ela for assim crescendo. Ó, tá vendo como ela tá ficando quase do meu tamanho? Agora vamos regar ela pra crescer mais rápido. Agora o bom é porque a gente não precisa ficar toda hora enchendo o regador, né? Pelo menos isso, né? Vamos coletar aqui a árvore. Ok. Vamos lá no inventário. Vamos comprar. Ainda não dá pra comprar essa de 10, então vamos fazer essa. Vamos comprar 4 de 1, né? Que aí a gente provavelmente a gente vai ficar com 8 moedas. Depois a gente multiplica, pega essa de 10 pra ver se ela gera uma de 50 ou alguma coisa assim. Então vamos lá. Ok. Deixa eu soltar aqui. Não, primeiro eu tenho que pegar a pá. Fazer aqui pertinho mesmo. Um buraco aqui. Outro buraco aqui. Vamos plantar um aqui pertinho. Mais um buraquinho aqui. Aqui tão próximo não dá, galera. Então tem que ser um pouquinho mais distante. Ok. Soltar essa pá aqui. E aí pego essa, planto aqui, vou pegar outra, vou plantar aqui, e elas já vão crescendo, né? O bom é isso. Mas para crescer mais rápido é só regar, né? Vou pegar o regador, aí eu já coloco todas para crescerem mais rápido. E aquele velho ali é o atravessador, é o que me paga as moedas. É o madeireiro. Olha como essa cresceu, galera. Caramba. Vamos lá, vamos regar um pouquinho. E aqui o caindo de regador é me ajudar a regar, né, pai? Olha pra quem fez isso aqui, ó. Comprei. Legal, legal, tá crescendo bem. Tá desenvolvendo bem. Deixa eu regar essa aqui. Tô aqui com um participante aqui do canal aqui, que é o Davi. Tá me ajudando aqui com esse jogo. Aliás, ele tá jogando o mesmo jogo, né? Uhum. Vamos lá, vamos coletar as árvores. Uma árvore aqui. Uma árvore aqui. Deixa eu coletar outra. Você tem um normal regador e tem todas as ferramentas de ouro. Uhum.
Deixa eu abrir aqui o inventário pra gente comprar mais. Tô com 8 moedas, então vou comprar 8 árvores. Eu vou abrir o inventário também pra passar isso aqui, ó. Yes. Ok, agora vamos fazer os buracos. Vou fazer próximo as árvores agora. Pra gente poder acelerar mais o processo, né? Cara, esse jogo é... No início é difícil porque você não tem aquela manha de que fazer, mas quando você vai pegando o ritmo, fica legal. Raios, tipo, foi pra mim ganhar 100 de dinheiro. E eu vou colocar. Vamos lá. Ah, tá posto. Pra mim, compra esse dono aqui, ó. O carinha jogava. Tá muito posto, entendeu, pai? Uhum. Bom, vamos lá agora pegar as árvores. Já fiz os buracos. Então, pera aí, deixa eu pegar. Deveria ter uma sacolinha pra botar todas já, né? Mas só consegue pegar uma de cada vez. Tem que ficar bem pertinho mesmo. Ok. Davi é muito, muito craque aqui, viu? Nesse jogo. Viu? Ele que tá me dando as dicas aqui. Vamos lá. Vamos jogando aqui. Pai, qual árvore que eu compro? Hein? Qual? Essa. Tá. Aqui, ó. Vamos lá, vamos soltando aqui. Deixa uma pontinha aqui. Tá ficando bem. Bem floresta aqui, né, galera? Bem floresta mesmo. Será que com o tempo elas nascem fruta? Será? Deveria ter frutas, né? Deixa eu ver aqui, deveria... Se tivesse frutas e pra gente uma outra forma de ganhar mais dinheiro rápido. Depois eu vou dar uma olhada no inventário quando eu abrir novamente, pra ver se tem como comprar uma sacola, alguma coisa assim. Nem tá precisando muito do regador, já estão tudo grande mesmo. Deixa eu te mostrar uma coisa, olha. Olha. Tem nada. Bom, deixa eu pegar o regador ali. Aí eu vou molhar aquelas últimas pra ficarem tudo do mesmo tamanho. Pai, quantas você consegue comprar? Só comprar de uma mesmo? Só comprar uma ave por uma, por uma? Uhum. Você não comprou um ajudante pra te ajudar? Porque eu não tinha moeda ainda pra comprar. É. Bom, agora vamos coletar as árvores. Esse daqui, deixa eu mostrar. Deixa eu ver, 10 aqui. Bom, essa de 1 vou ter que comprar porque eu quero mais. Então, se eu comprar uma de 10. Mas antes vou dar uma olhada o que tem mais aqui. Tem um regador. Esse gold aqui deve ser bem rápido, né, o crescimento. Tem uma pá também dourada aqui, que eu acho que é pra fazer um buraco maior. Tem uma não aqui. O que aqui tem mais? 25. Um ajudante pra cavar, um ajudante pra irrigar. Acho que um coletor. Ok. Então vamos lá, então vamos pegar o que a gente pode comprar primeiro. Ó. Pegar uma árvore de 10.
pegar 6 de 1. Ok? Então vamos lá. Primeiramente vamos fazer os buracos. Vamos cavar aqui. É, galera, ser dono de uma marcenaria não é fácil não, hein? Tem que... Davi já tá ali com 2 ajudantes já, né, Davi? É. Eu quero comprar esse bugão, né? Dá pra comprar ele, né? Pra gente fazer uma plantação aqui, começa a dar uma boa grana, vai demorar um pouco, hein, galera? Vai ter que comprar esse daqui, ó. Daqui. 4 buracos. Eu comprei 6 árvores, né, galera? Então, peraí. 6 árvores. No caso, foram 7 com uma que é mais cara, né? Ok, 4 buracos ali. 5. Seis. Davi tá quase comprando o responsável pelo drone, né? Pronto, agora já fiz aqui os buracos, galera. Então vamos lá. Deixa eu pegar a árvore mais cara. Deixa eu pegar a árvore aqui mais cara. Plantar ela. Ok. Ok. Peguei mais um aqui. Agora vamos pegar essas duas aqui. Mais um aqui. Eu acho, galera, que quando a gente conseguir mais dinheiro e conseguir pegar ajudantes, vai ficar mais rápido, né, de ganhar dinheiro. Porque no início demora, hein? E a gente tem que fazer tudo, tem que cavar, tem que fazer isso, vender. Deixa eu pegar o regador aqui. Ai, já consegui o pau do drone, vou conseguir agora. Deixa eu regar aqui um pouco. Vamos ver, vamos ver. Olha, galera, o tamanho dessa árvore. Ah, parou de crescer, então vamos para a próxima. Essa daqui também não... Então, galera, vamos ficando hoje por aqui, senão o joguinho vai ficar muito extenso. Mas não se esquece de uma coisa, se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa o seu like para fortalecer cada vez mais a nossa comunidade do Hilário Kids. Galera... Deixa bastante like pra gente ter outras continuações aí desse jogo que é show de bola. Valeu, galera, até o próximo.